Olá meninas, meninos, meus amores, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores. E hoje vamos fazer mais uma arte linda com tricoline. Dessa vez é uma encomenda, meus amores, é muito linda essa encomenda. Então, vamos lá! Thank you.
Então ficou assim, meus amores, linda demais, né, meus amores? Essa florzinha, com toda humildade, né? Eu que criei ela, né? Foi Deus que me ajudou, né? Jeová que me ajudou. E nas minhas criações, uma delas foi essa flor aqui. E é uma das flores que eu mais vendo. Na verdade, é a mais vendida, né? Essa aqui, ó, que eu tinha, já havia feito, essa já está vendida. E essa aqui é uma outra encomenda. Então, eu espero que vocês tenham gostado, meus amores. Fiz na xuxinha, pode ser feito na tiara, né? Mas da forma que vocês quiserem, na tiara, no bico de pato. O biscuit é da Kátia Biscuit. Vai estar aí na descrição do vídeo, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo. Muito obrigada por todo o carinho. Nunca vou cansar de agradecer, meus amores. Por favor, vão lá no Instagram, me sigam no Instagram, viu? Fiquem com Deus, um beijo e até o próximo vídeo.